Faz tempo. Eita, meu Deus. Eita, bexiga. Tá complicado, viu? Ei! Ei! Quando eu invocar, você não reclame. Não põe pra cá, hein? Eu não mereço passar por isso. Eu mesmo. Vem pra cá, calma, pra lá e... Eita. 3 ainda não. Família, se estiver na live, comenta. Ok? Senão vai passar um... Rapaz. Agora tá coçando. Agora tá coçando. Eita, poxa. Que barriga. Vamos respirar também? Tô calado. Não vai respirar, não. Tu tá espirrando? Eita. Os espirros não querem deixar. Amor. Meu irmão vai... Filho de uma vez. Vai, vou sair daqui. Vou quebrar esse copo. Agora bora pro sorteio, faz o sorteio pro povo. Meu Deus, vou sair daqui. Vou te dar todo... Eita, cara. Vai, começa a rir daquele jeito de novo. Coloca esse vídeo. Vou colocar esse vídeo Ai, aqui. vamos que ela... Tá muito complicada. Ixi, Maria, sai daqui, né? Complicado. Bom espirro. Mas eu preciso live. Ó, nossa mãe tá aqui, galera. Deixa de salvar, o celular dela é a capinha do povo. Mãe, não faz esse bico não. Não, mãe, eu quero. Nossa, Dona Maria, eu pensei que a senhora ia acabar com o nosso sofrimento, mas vamos descobrir essa saga amanhã, como a senhora falou. Nós vamos descobrir a verdade. Ou será que o Dudu terminou com a namorada e virou e vai invadir o vídeo que a Maria vai gravar pra apresentar o namorado dele? Lá aí. É o quê? Tropa, eu não sou que nem você que sai do armário, não, amigo.
Só falta você revelar pra mim que você saiu. Guga saiu da... Vá, espírito novo. Eca! Guga saiu da linha, mas não do armário. Sim, o bolo. Sobre o cavalo. Do nada. Você tá falando do cavalo. Guga, você fugiu dali pra quê? Volta pra lá, viu? Tem gente que idolatra a política. Olha que idolatria é pecado. Minha mãe. Eu não estou idolatrando ninguém. Eu não estou idolatrando. Isso mesmo não pode idolatrar, não. Isso é crime. Que creme, menino? Não sabe nem o que tu tá falando. Eu vou terminar de Tá ler. aí nas tuas redes sociais já dois, não é? É, Oxi. vou terminar de ler aqui, ó. Se a gente deixar. Complicado. Bom espirro. Mas que eu preciso live. Faz tempo. Eita, meu Deus. Eita, meu filho. Tá complicado, viu?